usar o selador e eu ainda vou lixar outra vez com a mão agora, eu vou. Aqui já vou aplicar o primeiro demão. Mostrar nosso banquinho mais de perto e como é que tá ficando. E eu fazendo mais rápido, então não tô caprichando tanto. Quem for fazer aí vai caprichar mesmo, e aí vai dar o grau. Agora nós vamos lixar e vai para a segunda etapa, a seladora. Peguei uma lixinha 320. Mas você pode começar com uma mais grossinha, 220, e diminuindo. Eu faço assim, ó. Gosto de estar na mão. Ó. Esse acabamento aqui, quanto mais vocês tiverem tempo e caprichar, mas vai ficar legal, né? Eu estou fazendo aqui porque eu preciso fazer um pouco rápido para o vídeo, né? Mas nós vamos repetir esse processo aqui pelo menos 3 vezes. Essa aqui foi a primeira. Vamos lixar, ó. E vai ter esse processo 3 vezes. É fácil, sabe, onde não foi lixado, você passar a mão, você já sente. E é pra ficar rústico, né, pessoal? Ó.
Mas também não quer ele tão, tão liso, né? Mas dependendo do tempo de cada um, é que vai te garantir. É dinheiro. Então tá finalizado aí o projeto do banquinho. Vou mostrar pra vocês aí como é que ficou. Ó. Pesado. Tá aí nosso banquinho finalizado. Nosso pé dele aí, ó. Beleza, projeto banquinho de bolacha. Beleza, pessoal. Vou apresentar aqui o banquinho de bolacha. Vamos ver se tem.